Fala pessoal, passei um perrengue agora com meu celular, o OnePlus 7T. Confesso que eu estou um pouco desesperado agora. E o que acontece? Eu estava vendo uma imagem na internet e ele simplesmente apagou. Apagou. Eu estava vendo uma foto e de repente a tela ficou preta, 100% preta, apagou. Não dá sinal de vida aqui, ó. Eu clico, não faz nada. Baixo, aumento o volume, não faz nada. Mexo aqui no mudo, né? No mudo e coloco aqui também. Não faz nada. Entrei em pânico. Aí eu. A digital sobre a tela, né? Também não dá sinal de vida. Enfiei no carregador. Não deu nada também. Não deu sinal de vida. Não carregou, não fez nada. E ele não faz nada. Segurei o botão do power, ó. Aqui, ó. Tô segurando o botão do power e nada. Entrei um pouco em pânico. E aí, o que eu fiz? Procurei ele na internet, né? Sendo que é o que eu falei, né? Eu tava vendo uma foto. E aí, olhando, e detalhe, ele tava com som, vi vídeo, e aí tava vendo um monte de coisa bacana de audiovisual, né? Rodando perfeitamente, sem nenhum problema. E de repente ele deu black na tela, a tela ficou preta, 100%, pum, apagou do nada. Ele não engasgou, ele não fez barulho, não fez nada, ele simplesmente apagou, sim, sem aviso nenhum. Aí procurei na internet e parece que um cara falou que se segurar o botão do power 30 segundos, por isso que eu acho que eu não consegui, ele volta à vida. Vamos ver, vou fazer em tempo real aí com vocês, mas confesso que estou preocupado. Ó, 30 segundos, vamos ver. Vamos lá, vou apertar agora, hein. 6, sei lá, 7, 8, 30, ferrou. Cara, vou continuar segurando. 30, tô segurando. Cara, ainda tô segurando. Não deu nada, não fez aquela. Não vibrou. Não deu nada. Tomara que quando eu solte ele volte. Cara, agora eu tô preocupado. Vamos mais uma vez. 1, 20. Vamos lá, falaram de 20 a 30, vamos ver no 20. Cara, não tô acreditando. Vamos lá. 1. Peraí, vamos lá. 1, 2, 9, 30. Cara, não tô acreditando. Sei lá, vou segurar assim, ó. Botei pra baixo o som e vou segurar por 30 segundos, sei lá. Ele simplesmente desligou o display e mais nada. Não deu sinal de vida, não falou nada, não deu mensagem, não deu áudio. Vamos ver mais uma tentativa aqui. Vamos ver o que acontece. Estou segurando bastante tempo também e nenhum sinal. Depois eu vou botar o volume pro alto. Nada, nenhum resultado também. Vou botar o volume pro alto e apertar. Vamos ver. Depois do volume pro alto apertar, eu vou mudar a chave do mudo e ver o que acontece. Vamos ver. Opa, ligou. Botão do power e volume pro alto. Cara, não acredito que funcionou. Botão do power, volume pro alto e ele ligou. Não tô acreditando. Eu não sei se resetou, não sei o que aconteceu. Vamos ver se ele abre normal. Caramba, e isso eu não via escrito na internet, cara. Fui no desespero, fazendo várias tentativas aqui agora. Da internet eu vi o botão de segurar o botão do power por 30 segundos. Vamos ver, ele abriu. Ah, não tô acreditando. Espera aí que eu vou tirar para digitar a senha. Bom, tá abrindo, digitei a senha aqui. E não acredito.
Galera, então para quem passou perrengue que nem eu aí, se a tua tela do OnePlus 7T apagar do nada, eu tava vendo uma imagem e não sei nem se eu abrir aqui, volta para a imagem que eu tava vendo, nem é essa, mas se ele apagar do nada, segura o botão do power e põe o volume pro alto ao mesmo tempo. Segura por 30 segundos que ele vai voltar. Cara, galera, desespero total, mas é isso aí. Brigadão, espero que eu tenha ajudado a galera aí. Valeu!